Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Eu quero falar de um monitor hoje, que ele faz parte de uma linha muito nobre da Acer. Inclusive, ele tá em promoção no momento que tu grava esse vídeo. Vou aproveitar para deixar os links de referência dele aí na descrição, tá bom? Os preços mais baratinhos que eu consegui encontrar aqui no Brasil, galera. Quem quiser só dar uma conferida em todos os links da descrição. O legal é que esse monitor da Acer ele faz parte da linha Predator, que é uma linha muito nobre, é uma linha de fato focada em games. Galera, o monitor respira jogo do início ao final dele, toda a parte de designer, toda a parte de estética. Dá uma conferida aí nos links da descrição para vocês poderem ver. É de fato um monitor muito bonito. É um dos modelos aí que eu acho mais bonito dentro da categoria gamer da Acer, né? da linha Predator. É, é um monitor também que ele vem com muita tecnologia boa e embarcada. Ele tem 144 Hz de taxa de atualização. Esse modelo, lembrando que ele tem 27 polegadas, então ele é gigante, é enorme. Tem todos os ajustes de regulagem, né? Para baixo, para cima, o ângulo dele, cara, é simplesmente sensacional. É um tipo de monitor também, galera. Que ele tem, além da entrada HDMI, ele também tem a DisplayPort, né? A HDMI é o tipo de conexão onde passa áudio e vídeo. E a DisplayPort, normalmente a gente vê esse tipo de conexão em máquinas que são gamers, né? Que você precisa fazer transmissão de vídeo em altíssima velocidade. É, ele tem a DisplayPort para você poder utilizar. Vai ter em computador gamer esse tipo de entrada, em notebook gamer. O legal também de você ter essas possibilidades de ter porta HDMI e DisplayPort. Port, é que se você tiver uma máquina gamer, você não precisa ficar é, deixando a sua entrada HDMI é, sendo usada. Então você fica com uma entrada liberada. Quem vai streamar, é importante que você tenha uma HDMI para você poder fazer a captura da sua imagem. Né? Então você ter a DisplayPort acaba aliviando aí a necessidade de você utilizar uma HDMI para estar tá usando o monitor. Mas se quiser utilizar na HDMI também não tem problema nenhum ele tem um G Sync, então para quem tem placa de vídeo aí cara simplesmente muito bom para jogo. Como eu falei ele respira o jogo do início ao fim, sabe? É um monitor. Super, super bacana, dá para usar para estudar? Sim, dá para usar para trabalhar também. Para você que gosta de ler, beleza, super tranquilo. Mas saiba que ele é um monitor focado para o mundo gamer. Se você está querendo algo mais parrudo para poder jogar, cara, é simplesmente sensacional. Ele tem a 2560 por 1440 para vocês verem o tamanho da resolução. Então, isso acaba sendo um ponto muito positivo. Ele também faz parte da categoria zero-frame. O que é essa categoria? O que é essa linha dentro da Acer chamada Zero Frames? É uma linha onde você tem bordas extremamente finas, tanto na lateral quanto no topo. Então você ganha um aproveitamento de tela muito maior. Isso, isso é uma característica que faz parte da nova geração de monitores da Acer. Né? Essa linha zero frame. Para você ter o mínimo, o mínimo de borda possível e conseguir ter aproveitamento de tela. Em relação a cor, contraste, nitidez, cara, são sensacionais. A linha preta é uma linha muito nobre, muito robusta. Você vê vários players profissionais, né, jogador pro mesmo, utilizando o monitor da linha Predator, porque de fato tem muita qualidade, pessoal. E são muito bonitos, assim, cara. Um dos mais bonitos dessa linha Predator, da linha Gamer da Acer, cara, é esse modelo, na minha opinião. É simplesmente incrível. Como eu falei, ele é pensado no início ao final para quem quer de fato ter um setup gamer muito muito show então acho isso super bacana até por isso eu quis trazer esse modelo aqui no canal também para vocês poderem conhecer um pouquinho mais poderem entender um pouquinho mais sobre ele né então aproveita dá uma conferida nos links da descrição aproveita para deixar o seu like também se inscreve aqui no canal ativa o sininho e compartilha também esse vídeo nas suas redes sociais com alguém que está procurando um monitor dessa categoria e desse nível, né, um monitor muito mais parrudo, tá bom? Se você já tiver esse modelo, pessoal, deixa aqui nos comentários a sua opinião sobre ele, tudo o que você está achando, os pontos positivos, os pontos negativos, aquilo que você está curtindo, o que você não está curtindo, deixa tudo aí nos comentários, isso vai ser muito legal e vocês também vão ajudar várias outras pessoas que é, muitas outras pessoas que acessam aqui o canal e que querem saber um pouquinho mais, sabe? Então deixa a opinião de vocês. Eu gosto muito de ver a opinião de vocês aqui no canal nos comentários, beleza? Deixa o like, se inscreve, ativa o sininho. E o link para conferir esse monitor tá aí na descrição. Só dá uma conferida lá. Se garantir o seu, volta aqui conta pra gente depois como é que tá sendo a sua experiência com ele. Lembrando que ele tá em promoção, vale super a pena para você que é um monitor bahulho dessa categoria. Valeu e até o um próximo vídeo. Tchau, tchau.